agora nós estamos aqui na Estofaria e Antiquário Venturini, que todo mundo sabe que eu sou fã número um. E a gente vai mostrar esse trabalho maravilhoso que nós temos, o antes dele, que vocês estão vendo. E olhem no que se transformou, gente. Maravilhoso. Não, Joyce, isso aqui é uma obra de arte. Esse aqui é um trabalho de doração que eles fazem, que tá ficando, assim, ó, que ficou um espetáculo. E hoje em dia, esse dourado tá super em alta de novo, não super. É, Joyce? Ele voltou. Voltou. A cena, não é? Não, isso aqui ficou um luxo. Ficou maravilhoso. Nós fizemos o Capitonê, botamos couro novo, espuma nova nele. Não, tá lindo. Vocês refizeram todo o estofado. Todo o estofado. Ele só ficou com o seu estilo, não é? Que foi preservado. E vindo pra cá, ó, gente, nós queremos mostrar um sofá de canto, ó, e ainda com chaise. Esse sofá também foi todo reformado, foi extremamente confortável para assistir televisão. Uh-huh. E esse couro bem macio. Não, ele tá um maravilhoso. Couro perfeito. Mas... O que o cliente teve a ideia? De aqui era uma chaise completa. Aí sim, ele disse, vou fazer um puff. Claro, porque daí quando não quer deixar chaise, tira a parte da frente. A parte da frente. Vamos lá pra frente pra mostrar as novidades da rua? Peraí, gente. Bom, vindo aqui pelos corredores da Venturini, a gente se depara com esse Chesterfield aqui, preto, de dois lugares também, que tá lindo. Esse foi feito todo aqui, não é? Todo aqui. Desde a estrutura, ele é feito aqui. Então, você pode fazer o seu Chesterfield no tamanho que você quiser. É, esse a gente fez de 1,60m. Por quê? Porque a maioria dos apartamentos hoje estão ficando menores. É verdade. E aí o que a gente está fazendo? Diminuindo, porque a maioria do Chesterfield é 1,80 ou 2,10, 2,40. Claro. Aí acaba ocupando todo o espaço. Tem que adequar e a pessoa olha, o ambiente parece até maior, né? É. E olhem aqui, ó, esse aqui em veludo azul. Pé palito. Pé palito, um luxo, não é? Em mola. Em mola. Lindo. Bom, gente, nós paramos aqui na vitrine para mostrar para vocês. Essa é uma banqueta, não é? É uma não banqueta. Chega a ser um puff. É não. Uma banqueta, ó, gente. Toda em capitonê de couro. E aqui, ó, uma obra de arte, uma raridade, que é esse barzinho aqui antigo. Todo com espelho, todo revestido de espelho. Uma graça, né, Joyce? Uma graça. Tu sabe de que época que ele é? Uma cliente me disse que ele tem mais ou menos uns 100 anos. Que foi do sogro dela que mandaram fazer pra ele na época. E aí depois passou do sogro pro filho. É isso aí. Vem você também aqui pra Venturini, que é a estofaria preferida dos antiquários, dos arquitetos, dos decoradores. Minha. Aqui na Miguel Tostes, entre a Vasco da Gama e a Casimiro de Abreu. Se você não puder vir até aqui, a estofaria Venturini vai até você. Que o serviço deles, gente, não é bom, é maravilhoso. Semana que vem a gente volta a gravar. Mais novidades. Queremos todo mundo aqui.